Vamos chegar junto ali para ver esse lugar. Olha que casarão, gente. Coisa linda. Nossa, que bonito, gente. Vendo? Lindo, hein? Olha que lugar bonito, gente. Olha, nós estamos no meio do nada, ó. Lá no fundo, ó, dá para vocês verem uma igrejinha. Vamos entrar lá. Que lugar bonito. Nossa, esses arcos são lindos, gente. Olha isso. Tá aberto. Vai dar para nós entrar lá, hein? Que espetáculo de casarão. Dá licença. Tem alguém aí? Olha essa porta, cara. Olha aqui, ó, tudo jateado os vidros. Tudo importado, cara. Olha esse lugar. Maravilhoso. Tudo abandonado, gente. Olha isso aqui. Eu nunca vi janela desse jeito aqui, ó. Olha o que tem aqui no chão. Meu Deus, que espetáculo. Olha o forro. Ó. Você vê que foi abandonado recentemente, né? Olha aqui. Poxa vida, olha esse banheiro, cara. Nossa, tudo bem arrumadinho. Já tem um vândalo aqui, tá vendo? Esse aqui já foi, ó. Olha o piso desse banheiro, cara. Ar-condicionado lá. Tá quente o ar. Que lugar bonito, gente. Olha o tamanho dos cômodos. E lá tem outro banheiro. Esse aqui já era, né? Ah, esse aqui já desceu tudo, ó. Já caiu tudo, tá vendo? Ah, tem banheira. Olha lá. A banheira. Nossa, que piso bonito.
antigo. Descobri o que que tem pra lá. Mas é muito grande. Nossa, o tamanho dessa cozinha, cara. Olha isso aqui. Cozinha industrial, rapaz. Imagina essa fazenda aqui em funcionamento. Olha que bonito os pisos. Os azulejos, né? Vamos ver de quando que é isso aqui. Vamos ver se tem a data aqui, ó. Que data que tá aqui? 2015. 2015, então já faz 9 anos já, né? Aqui acho que tem um... Aqui é uma casinha de... Ah, é outra banheirinha, ó. Olha em cima aí, ó. Ventilador, os lustres. Tudo funcionando ainda. Aquilo, olha isso. Que lugar espetacular. Acho que era uma sala de televisão com ar-condicionado. Olha que bonito isso. Outro banheiro. Era quarto, né? Suíte. Olha que bonito. Os vândalos já chegaram aqui. Outra suíte, ó. O ar-condicionado aqui já foi, ó. Nossa, cada banheiro é de um jeito, ó. Olha isso aqui, meu amigo. Olha isso aqui. Olha isso aqui, rapaz. Esse vidro. Que é isso? É vidro. Então são 4 suítes. Muito grande, hein? Gente, nós estávamos olhando aqui, ó. Olha esses lustres que tem aqui. E a gente sempre fala, né? O lugar está abandonado. Por que será que está abandonado? Nós provavelmente não vamos descobrir. Mas a gente fala sempre de energia ruim, cara. Olha aqui, ó. Olha pra você ver. Essa coruja sobrevive a tudo, cara. Olha aqui. Aquelas corujas brancas, ó. Olha que judiação. Se fosse predador, tinha comido ela, né? É muito grande. E muito alto. Pé direito, acho que tem 4,5 metros para 5 de altura. Muito arejado, muito arejado. E aqui nós estamos na época do frio. Parece que nós estamos com o ar-condicionado ligado aqui, ó. Gente, dá uma olhada nisso. Que espetáculo de lugar. Só árvore centenária. E o pior é que a gente não sabe nada da história dessa fazenda. Olha que bonito isso, ó. Então, na nossa conta, já vai fazer uns 9 anos que está abandonado. É muito bonito isso aqui, gente. Vou mostrar lá fora para vocês verem. Olha aqui, só escadaria. Uma escada para cada lado. Um porão gigantesco. Vamos entrar no porão para vocês verem. Tem até saco de
de treinamento ali, ó. Musculação. Uns lustres guardados lá dentro. Então, um porãozão gigante, ó. Dá licença. Aqui, né? Ó, a gente tá calculando mais ou menos os 9 anos abandonado, porque olha o mato como que tá, ó. Tá vendo? Senão tava bem cuidadinho, né? E não tá, né? Olha aqui. Tem um outro porão lá que eu não sei o que que é. Eu vou tentar chegar lá pra vocês verem. Nós estamos indo devagar, porque esse lugar aqui tá bem úmido e perigoso cobra. O tamanho desse porão, gente. Vamos entrar lá pra vocês verem, ó. Dá licença. Rapaz, tá cheirando bicho aqui dentro. Tem bicho dormindo aqui, ó. Olha o tamanho disso. Eu não sei se num passado bem longe foi senzala aqui. Provavelmente foi, né? Mas depois passa por restauro, ele fica meio irreconhecível. Olha a quantidade de morcego, ó. Mas tem bicho dormindo aqui, eu tô sentindo cheiro de não sei se é capivara. Deixa eu tentar mudar de lugar. Tá cheio de coisa aqui. Olha mais aqui. Aí, ó. Olha o tanto de coisa que tem lá dentro. Armário. Colchão. Deixa pra mim nos comentários se vocês acham que é o que um dia foi senzala ou não. Saí aqui fora pra vocês entenderem. Olha que postura de casarão, gente. Aquele vidro do banheiro que eu tava batendo é aquele lá, ó. Tá vendo? Aquele branco leitoso, ó. Olha que maravilhoso. Vamos ver se eu consigo tirar uma foto de capa bem daqui. E olha o casarão até onde vai, ó. Lá no fundo, ó, é a cozinha. Onde a gente tava lá, ó. Mas aqui, gente, é muito grande, ó. Ó, só aqui, ó, tá vendo igual essa casa aqui, ó? Deve ter umas 10 casas dessa aqui, ó. Algumas já estão sendo desmanchadas, sabe? É, o pessoal tá... Ah, vocês entendem o que eu tô falando. Já não tem mais telhado, já não tem... Olha que terreiro bonito pra molecada brincar aqui, ó. Poxa, imagina você limpar esse lugar aqui, ó. Deixar bem limpinho com aquele lago lá embaixo, jabuticabeira, ó. Colocar uma rede aqui, ó. Olha que lugar, gente. Olha isso. Uma casinha de... Aqui acho que é uma garagem, tá vendo? Tem muita coisa aqui dentro ainda. Acho que aqui é uma cozinha lá. Ó. Caixa de isopor. E nessa casinha da frente, ó. Aqui acho que era a cozinha, né? Tem até um liquidificador ali. E olha o que tem aqui. Tem alguém aí? Olha aqui. Clarei aqui. Lembra dessas televisãozinhas 14 polegadas? Que tem o toca-fita embaixo. Olha esse sofazinho. Sofá bonito, gente. Provavelmente era lá do... Do casarão e arrastaram pra cá, ó. Eu acho que tem gente dormindo aqui. Ó. Colchão pra todo lado. Uma banheirinha. O que que eu tô falando que tem gente? Tá vendo que tem comida lá, ó. Vai saber quem que vem dormir aqui, né, cara?
Por isso que dá medo vir sozinho, gente. Você vem num lugar desse sozinho, é perigoso. Olha que lugar. Que casarão sinistro, gente. Ó, era um casarão que dava pra fazer três andares, ó. Só que eles fizeram a parte de baixo, já com o pé direito alto, e lá mais alto ainda. Muito bacana, gente. Muito bacana. O homem tá perdido no mato, cara. Agora a luz melhorou aqui, eu vou dar mais um takezinho pra vocês verem, ó. Olha o tamanho do porão. É muito legal, gente. Muito legal, meu. Olha os desenhos que tem ali, cara. Não sei se tá dando pra vocês verem no vídeo aí, ó. Cheio de rosto desenhado, sabe? Lá a cozinha, ó. Vou até dar uma olhada naquela cozinha lá. Dá a impressão que é um casarão bem antigo e com o tempo eles foram restaurando e modernizando, tá vendo? Ó, voltamos na cozinha, tá vendo? Vou passar por dentro pra vocês verem como que é. Agora eu tô com a outra câmera. Essa é aquela câmera que escuta longe, ó. Qualquer ruído, qualquer barulho, ela vai escutar. Eu contei, gente, dá mais de 10 ar-condicionado instalado. Ah, lá, porque acho que abandonaram, gente. Olha o trinco que tem na parede lá, ó. Não sei se tá dando pra vocês verem o teto, cara. Que teto bem trabalhado, gente. Tudo em madeira, tudo feito de embuia. E a altura dessa porta. Olha aqui. Tá vendo? Agora já sai aqui no terraço, ó. Olha que visão privilegiada aqui, ó. E aqui, gente, é a entrada do casarão, ó. Olha aqui. E saindo do casarão, gente, eu tive reparando, ó. Olha onde era o terreiro de café aqui, ó. Tudo construído de pedra. Muito grande, ó. E aqui, ó. Vamos ver o que que é ali. Tá vendo? Eu não sei se o trem passava aqui, parece uma estação. Tá vendo? Olha aqui pra vocês verem, ó. Tudo a muretinha feita, ó. Olha aqui, de fora a fora, até lá embaixo, ó. Olha até lá no lago, ó. O que será que era aqui? Olha lá. Aviso, mantenha esse local sempre limpo. Nossa, aqui parece que era o escritório. Clareia, olha aí. Tanto de chave que tem, gente.
Ó. Vem aqui, ó. Olha aqui. Oficina, colhedeira, ração. Ó. Você vê que coisa recente, né? Olha aqui, computador. Olha lá. Telefone, computador. Olha esse armário, gente. De papel. Nossa, aqui é tudo lá de cima da fazenda, tá vendo? Nosso papel que tem no chão aí, ó. Fechando. Olha quanta coisa tem aqui, cara. Ó. Os banheiros ali. Olha aqui as mesas aqui ainda, ó. Armário. Toda hora a gente vai sendo surpreendido por mais coisa. Aqui provavelmente o escritório, né? Tá vendo? O terreiro passava aqui, ó. Olha que lugar, gente. Que lugar. Tá vendo? O casarão tá lá, ó. A mureta vem até aqui, ó. Olha aqui. Eu não sei se aqui é. Tinha criação de cavalo. O que que era, né? Olha aqui. É, acho que é criação de porco. Olha aqui. Tinha criação de porco. Nossa, é um fazendão, hein, gente. Que fazenda bonita. Dá pra fazer ela voltar à vida ainda, hein, ó. Se tiver interesse, deixa pra mim nos comentários aí que eu corro atrás pra ver, de repente, né? Olha o lugar, rapaz. Olha a árvore. Será que é antiga, não? Ó. Ó, tá vendo? Aqui uma parte já derrubaram, ó. Aqui nós estamos na estrada ainda, ó. Ó a mureta. E a mureta segue, cara. Mais de quilômetro. Mais de quilômetro. Uma casa lá perfeitinha, ó. Provavelmente acho que era o escritório da fazenda. Pra lá tem mais umas casas de colônia. Que lugar bonito, gente. Que lugar bonito, gente. E eu venho vindo na estrada a pé aqui, ó. Olha aqui, outra construção. Olha o tamanho dessa casa, ó. Olha o tamanho dessa casa. Poço. Garagem. Olha aqui. E lá embaixo o lago, ó. Vou mostrar o lago pra vocês verem, ó. Ó, mais pra baixo, ó, cheguei no lago. Olha o tamanho desse lago. Olha aqui. Olha que riqueza. Ó aqui. E a vazão da lagoa. Ó. Nós vimos que a casa tava aberta. Falou, vamos entrar lá pra ver. De repente tá cheio de coisa também, né? Olha. Essa tá mais cheia de coisa ainda. Olha isso. Nossa, parece que foi assaltada. Olha isso. Nossa, aí viraram tudo. Olha a quantidade de coisa aqui. Olha aí, Du. Colar, brinco, tem de tudo aqui. O que é isso? Vai saber, hein? Olha que bagunça, gente. Roupa, roupa, roupa.
Olha aqui o tanto de pires, sapato, muita coisa, gaiola, olha isso. Meu Deus, olha isso aqui. Parece que passou um furacão, cara. E andando na estrada, olha o que, que nós encontramos, ó. Pra fechar esse vídeo com chave de ouro, pra você falar assim, fiquei com saudade daquele vídeo, vou assistir de novo. Depois dessa história que eu contei, você ficou intrigado, vai. Olha a igrejinha. E nós vamos fazer um drone agora, pegando a igrejinha e pegando aqueles lagos lá embaixo, pra você ver o tamanho que tem o lago lá embaixo. Se a igrejinha estiver aberta, eu entro lá. Normalmente a igrejinha tem a data e essa não tem. Pô, ela parece ser pequena, enorme, cara. Entramos pelo fundo, gente, ó. Tá aberto aqui. Olha que bonito isso, ó. Olha aqui. Bonita a igrejinha. O altar já não tem mais, tiraram, né? Você acha que é antigo? Olha o banco que aconteceu. Vídeo completinho pra vocês, né, gente? Vamos ver onde que o padre entrava lá. Agora que saiu algum bicho daí de dentro. Então esse foi o vídeo de hoje, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não se esquece que lá no Instagram tem promoção dessas camisas, gente. Olha a camisa que nós fizemos aí, ó. Caramelo, meu amigo. E marca registrada LNR, hein? É isso mesmo. A nossa marca LNR é registrada. Me ajudou neste vídeo, meu amigo Du. Ele está de volta. Voltamos, galera. Tava viajando, agora tá de volta, certo? A Franciana, infelizmente, tá trabalhando. Alguém tem que trabalhar nessa família, entendeu?
Um beijo no coração, galera. Obrigado por assistir até aqui. Desculpa das brincadeiras. Valeu. Beijão, valeu.